Sam un poquillo, viejo. Ai, ai. Deixa eu arrumar o grande chatzinho aqui. A nova Só janela. Um pouquinho, viu? Aí, ó. Agora vamos destruindo esse. Jogar umas drift só pra aquecer. Brincar um quero ver fazer 800 mil. Vamos tentar. Mais umas duas e brincar no modo carreira. Ah, bateu 500 mil.
Vamos tentar de novo. Hoje eu bati 670 mil já. Mais complicado. Mas que esse é Camaro, tá só level 2 motor, então. Errou! Eita, errei. Vamos, desgraça. Deixa eu ver uma coisa aqui, peraí. Só pra ver se tá de boa a live. Tá estranho isso aqui. Ah, não. Vou jogar a última drift e partir pra carreira. Caíra. Sprint. Encanta isso aqui. Agora eu arrumei ele pra drift. Vai estar uma beleza, pô. Ah, merda. Alright, man, we can take this guy.
esperar agora. Volta de tudo. Agora eu vou distanciar um pouquinho. Polícia para atrapalhar de novo. Muito devagar. Tem lá em cima ainda. Uma corrida com o Kenji. Think you do. If you did, you wouldn't be sitting here right now. Peraí. Eita. Acho que bugou, hein? Aí, agora foi. É, eu tô nele pra drift, não tá bom agora. Ô, soldado. Que comprou a carteira, tá louco? Tem que arrumar o cara aqui. Ele tá pra drift. Vamos ver.
Potência, transmissão, velocidade máxima, aceleração. Vou deixar aqui, ó. Suspensão equilibrada. Tem que ser aqui. Freio. Não, tu vê que tem que ser no meio, tem que inclinar. Tá, agora aqui o bicho pega. Qualquer coisa tem mais um pra arrumar ainda. Vamos ver. Ah, agora acho que vai. Tinha feito ele pra drift, daí não tem muita arrancada. You remember me, right? I don't think you do. If you did, you would be sitting here right now. Matou, não aparece na sala do Miss Great também, ó. Ó, já melhorou a arrancada dele. É um veneno agora. Freiei demais, não deveria ter freado. Olha o bicho vindo. Aqui é de noite, mas nós vamos jogar o Will. Camperar na cidade grande lá pra pegar os caras. Pelo menos deu certo. Esse aqui é o Camaro SS 69. O primeiro carro que eu peguei no jogo, eu tenho um Charger na garagem, que eu não quis equipar ele ainda. Vamos ver até onde esse aguenta. Acho que dá pra zerar o jogo só com um carro, só com esse aqui. O drift tá bom. Ah, agora sim, ó. Fazer um carro de drift, depois pegar um Eclipse, um Skyline, se liberar. Minha cola, desgraça. Essa foi por um fio de cabelo. Tá rodando de boa, hein? Nenhuma travação? Vixi.
Quem não é tenso? It's your last chance to face reality and back off. Cai dentro. Pode crer. Tá extremando cravada 60, tá bom. Agora sem nitro. Derrapa demais, desgraça. Só uma pressãozinha de leve, pô. Espera que eu já leio, só lá. Só terminar esse desgraça aqui. Manda um link depois lá pra mim ali no Discord pra eu dar uma olhada. Nossa, faz tempo que eu tô no Dirt. Pega essa desgraça. Olha pro mapa, quase me lasquei. Aí. RX-7. Opa, agora acho que dá pra brincar com um carrinho desse. RX-7 é muito bom. Vamos ver quanto que custa na garagem, bicho. No way, punk. Down, down. Será que nós pegamos o carro do cara? Pisão. Vou pegar uma peça. Entrada de ar única. Interessante. Hey, I'm looking for someone to drive with.
I've had it with Kenji. He'd be nothing if it wasn't for me. I just want someone who drives fast and smart. Plaza. If you want one more in your crew, I'm staying at the front. Vamos lá. Ah, agora vai vir a moça do Ford GT. Tá bem cabulosinho agora. Secret that you'd like to know. I was there that night you left. I was up a fire escape. You can see pretty good up there. You can hear things too. Unit 4, Unit 4, you are confirmed for a 1046 on suspect Bravo, Charlie, and Delta. Suspect Alpha driving a blue Toyota. Escolta, bloqueador, não quero isso aqui. Vou demitir eles. Contratar ela. Definir como ativo, aí sim. Temos aqui tem o onde é que nós estamos? Tá aqui. Ativar GPS. Vou pegar o RX-7 agora. Vou brincar um pouquinho agora. Esse aqui vamos deixar pra drift só. Na tela é foda. Vai que não crash. Ele crash. Vamos ver. Charger. RX-7. Esse mesmo. Cartão recompensa, 3 carros. Beleza. Hello, man. Cara, o playback, eu achei uma cópia descarada do The Crew, tá ligado? Não gostei muito, tipo, é bonito, é legal, mas é muito, muito descarada a cópia dele. Vamos ver, né, o que dá. Aqui não roda, mas... Só que eu achei muito... igualzinho The Crew. Nossa, desgraça. Nossa, olha que praga. Ah, por aqui. Ah, ele é legal. The Quill tem aqui o joga, muito massa. Só que eles tinham que ter inovado, né, cara?
ou voltar da origem, como tentaram fazer no Need for Speed 2015, não consegui. Todo mundo queria, né? Ô, louco. Cara, é insacional isso aqui. Isso não pode me pegar, velho. Vamos direto pra garagem. Antes que dê merda. Ó, quase crashou. Personalização, desempenho. Agora nós vamos gastar. Isso aqui tem que ser potência. Um pouco de aceleração, velocidade máxima. Aqui tá bom. Suspensão. Equilibrada. Nitros. Nunca coloca no máximo, só uma coisa que outra que eu coloco. Também. Freios não estão inclinando, turbo tem que ser na RPM alta. Turbo e motor é tudo na RPM alta, senão não curto muito. As rodas bonitas. Série. Deixar a roda original e vamos meter um. Então, esculpe o bichão. Eu vi. Normal, porque... é até eles otimizar tudo, né? Por isso que eu vou esperar um pouco. Ano que vem eu vou comprar um. Um Scorpion. Quando ele baixar pra metade do preço, vou buscar no Paraguai. Essa aqui mesmo. O legal do carbo é isso aqui, ó. Você faz o que você quiser. Ah, vou deixar o baracho aqui grande, né? Sainha. Essa aqui pra combinar com o carro. Essa lateral aqui já era. Para-choque traseiro já foi. Saia, capô. Esse aqui não tem blower. Então tá de boa. Que depende, né, cara? Só que o... depende os jogos. O PlayStation tem um jogo dele que é top. Só que eu quero pegar só pra jogar futebol e corrida, né? O FPS não me interessa de alguém. Nem um pouco. Escapando ficou legal. Ah, é que não saiu os... deixa eu ver isso aqui. Interessante. Interessante. Que ridículo. Entradas de ar. Eu ganhei uma diferente. Deixa eu ver se essa aqui. Não. Vou botar essa aqui, ó. Agora o aerofólio, né? Não sei se eu coloco um clássico. Esse aqui é legal. Vou fazer isso. Ai, não dá pra esculpir, cara. Cadê os que dá pra esculpir?
es esa aquí la... Vou colocar isso aqui. Ah, eu falo não dá pra esculpir ainda, entendi. Eu não ganhei ainda, ó. Escapamento também não. Visual. Altura. Preto. Hi, man. Ali, soldador. O cara da Rússia. Assistindo aí. Russian. I like a Russian. Vamos com ele assim então. Ah, tem que comprar. Vamos ver quanto que deu. 90 mil. Baratinho, baratinho. Primeira corrida com ele. Vamos ver o que dá. First race in the Airset. Nossa, faz muito tempo que eu não corro com esse carro. Parece ser um carinho legal. Nossa, é muito estável nas curvas. Vamos pegar o atalho. Teoricamente não dá pra ter polícia agora. Eu acabei de trocar de carro, mas esse cara não é conhecido pela polícia. Eita porra! Puta, bati na parede. Praga tá aí já. Esse é um dos que passa de 300 por hora. Pegar um atalho agora, senão os caras vão pegar, hein? Ah, carinho, não me decepciona. É dois saltos. Ah,
comprei na vida, cara. Ó, o mestre do Miss Crate, e aí agora? Ó, depois ele tem que logar lá, né, William? Discord tá aberto ali, se quiser entrar. Ô, cara, valeu pela batida. Tem que terminar aqui essa cidade e depois vai liberar a última cidade ali de cima. Chegaria camper. Ah, hoje nós vamos descer, pegar uma comida e voltar pra lá. Quero encher aquela mochila de comida. Achar um MRE, alguma coisa assim. Acho que outro... Patch HD ainda, né? O problema é os Porsche agora. Tá, agora é o é minha batedora. Agora foi. Eu não duvido que a gente morra quando descer pegar comida. A missão dela é me mostrar os atalhos e eu fui mais rápido que ela fora do atalho. Calcule. Que beleza. Vou upar aqui. Era X7. Cara, que bom pra caramba, hein? Sim. Eu nem fui pro atalho, pra ter ideia. Mas eu lembro dos ataques. Vamos ver o que nós desbloqueamos. Pintura, não quero pintura. Como é que não crash? Olha o barulhinho. O Porsche chegando. Pô, é só jogar um driftzinho lá pra tu ver. Deixa Aston Martin. Sai da minha frente, desgraça. O Honda RX7 é isso, ele gruda no chão e... Isso aqui... Não quer derrapar e... Não controla essa desgraça. Desgraça. Patrimônio público. Nunca ninguém viu ninguém bater imposta. Segunda corrida com ele, terceira, né? Vamos poupar o Nitro. Vai precisar agora. Ixi.
passou 250. Desbloqueou o Vinícius. Agora vamos levar na garagem. Vamos pegar o Camaro e brincar no drift. Umas duas, três ali. Ir para a garagem. Não crasha, não crasha. Ele tava crashando antes de ir para a garagem. Selecionar carro. Esse aqui é a minha bala de prata também. Deixando tudo branco. Personalização. Desempenho. Vou deixar no torque. Enquanto dá, né? Eu no Need 2, que pra você ir mais rápido, você ia pelas flechas invisíveis do lado, você ia mais rápido. Aceleração e velocidade máxima, assim tá bom. Deixa eu ver de novo como é que era. Então é aqui, understand. Pra frente empurrar. Empurrar. Nitro velocidade. Pneus, aderência. Qualquer derrapagem fica muito ruim. Freio também. Compressor, deixa eu ver. Velocidades baixas. Antes eu consegui ir na pista ali 670 mil. Vamos ver se agora consegue. Ô louco, um helicóptero aqui. Passando em cima de casa. Essa pista aqui, ó. Muito boa essa pista. Vê se ele tá bom agora pro drift. Vamos fazer a pegada clássica do drift. Pegar embalo. Entrei errado. De novo, ó. Se errou uma vez, já era. Agora vai. Errei alguma coisa na tunagem, ele tá muito fraco, né? Na saída aí por. Muito fraco na saída. Mais uma vez, vamos voltar pra cá.
Sou outro do Paraguai. Tudo bem, mano? Ah, não. Errei minha curva. Perdi todos os pontos. Última vez, depois vamos brincar na carreira dele. Só vou fazer a última vez porque você jogou aí, senão eu não ia fazer. Ele não. Eu errei alguma coisa na tunagem dele agora. Eu voltei ele pra pista, colocar na drift. Tá muito ruim na saída de curva. Muito fraco. Muita rotação. Da polícia, então. Não crasha, não crasha, não crasha. Se ele crasha, vamos pra garagem. Pegar o outro carro. E pra garagem. Esse é o bendito fruto entre as corridas. Circuito. O cara mais forte agora. O cara vai lascar. Que firme, caramba. Contratei a moça ali do carro verde, ela me mostrou os atalhos, só que ela chega depois de mim. Aí assim, tem que demitir um pessoal aí. Licença.
Beleza, ó. Dei de King isso aí, velho. Eita porra! Puta que pariu, que bordoada. Bordoada. Verbo paranaense para mochada. Mochada. Verbo para batida. Sai daqui, velho. Tirar ela da. Olha. Essa é contratada minha. Tem que tirar ela da. Mute ela. Ela é muito. Atrapalha demais nas corridas. Que eu vou deixar ativo, deixa eu ver aqui. Equipe. Minha equipe. Demitir. Dei a conta já. Capôs, dinheiro. Esse aqui vai ficar ativo agora. Vamos ver o logo da equipe. Ovelhinha do demônio. Um gole d'água aqui. Mapa geral. Bom, falta só esses aqui pra liberar. Depois libera a última cidade. Liberando a última cidade, vai liberar. Todo nível 3 de motor. Os carros melhor. No caso é o Porsche, o Shelby. O Shelby pra drift. Nossa, o Shelby é tenebroso. Brinca. Tem licença. Bate na segunda volta. Respeita, desgraça. Espero que não atrapalhe. Passa, desgraça. Por baixo que não dá problema. Saia daqui, desgraça. Era o Fallout Kit 2. Falta a última parte agora. Downtown a gente conquistou já. Vamos para a garagem botar aerofólios.
Personalização. Aerofóis. Não dá pra esculpir aerofóis, hein? Que desgraça. 60% concluído. Vamos ver um checkpoint. Ah, lá em cima vai ter a pista drift na montanha. Isso é uma tristeza até pegar o jeito aqui. Tá baixando meu FPS. Deixa eu esquentar o notebook. Checkpoint. Circuitos. Ah, é só Porsche logo levando. Vou deixar eles brigar agora. Distanciador, senão. Deixar só o outro lá pra ajudar. Desbloqueador e só atrapalha. Okay.
tá com tudo bem. Essa curva aqui pra guardar um nítido. Ó, 270 já. Agora foi. Foi bonito. Beautiful, just beautiful. Mais uma? Não? Ah, agora tem cura com o cara. What makes you think you can roll through Fortuna? This is mine, all of it. I'm not giving it up. Not to a punk like you, no way. Que nervosinho. So, me and you on the city streets. You win that, then maybe I'll take you for a walk through the canyon. Teach you a lesson once and for all. 2 minutos, 4 minutos. Vamos pegar o boss primeiro. Boss. É o cara do Aston. You made me wait. I'm just surprised you were stupid enough to show up at all. Correr muito, desgraça. Sempre vai ter uma palha. Barulhinho ali, né? Tem cortando o giro. Agora deve aparecer um cara com uma olhada. Sai da minha cola, desgraça. Ah,
falta duas ainda. O que nós bloqueamos? Motor kit de rua. Kit 2 é bom. Vixi. Lembra muito no Velozes e Furiosos. Desafio em Tóquio. Você vai acender a luz, hein? Come on! Acho que eu ganhei. Nem deu chance. I let you win. Sair ali pra prisão de novo. Agora vai vir a última cidade. Hey, that was a great race. You think you could use another flyer? Meet me at the university. Talk. Look, I just want a race. That's all I ever wanted. If you're still looking to make good on the past, I might be able to help you with that too. It was a big night you left. Sit up. Got pretty crazy, real quick. I was playing it cool. Then I see Nikki knocked down. I could have sworn that the guy who knocked it down had the same bag. I can help you guys out. I'm one of the best drivers in this city, and you know it. Não sei se é. You and you bounce, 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 you and you bounce. Esse é o cara que dá pra usar na equipe, que é o lançador. O resto só atrapalha. Vamos ver o que nos espera agora. Sleuth has figured everything out. You just couldn't leave good enough alone, could you? We were making bundles of cash, you were clearing your name. What more could you want? Well, things have progressed a little further now than I thought possible, and I'm gonna have to cash you out. Mr. Crawl! So vain. Come on. I didn't let you take my money the first time. What makes you think this is any different? You actually thought that I would front you the cash to save you from this loser? Then sit around while you were encroaching on my territory?
Greed's always been your problem. You've got a lot to learn about the big times, little man. This city is mine, and it's time for you to disappear again. It's Cross. And Gross. Chegou a Nick, hein? Take his right to my place. Show's over. Thanks. Thanks. Glad you changed your mind. I'm just a bounty hunter. And I always get paid. Just make sure I do. Eita. Look, I hate it when people say I told you so. So here goes. Seems that some of your team was there the night that you left. They tell a different story than the one I've been hearing from Darius. Thing is, their stories seem to add up. Somebody tipped off the cops. Somebody let you escape. And somebody switched the bag. Now I know who that somebody was. Darius likes to pull the strings. Now here's something he doesn't know about. Part of the deal with Cross is that I race with you. Think you can handle that? You're not the only one with a score to settle. Demitir quem? E vamos usar a Nick, né? Contratar Nick. Nick tá contratado. Vamos demitir o Neville. Contratar. Esse aqui. A Nick vai estar ativa. Vamos brincar um pouquinho. Vou ver nosso forte GT agora. Muito forte. Contra mão sempre mais rápido. Você não tem cara, claro. Se os motivos não gostarem, eu perdi GT. Contra mim. Bem que poderia ter, né? Se ele tá assim, 400. Ai, cara, essa desgraça, cara. Um ali. Sai daqui, demônio. Entendi o que aconteceu ali. Ah, tudo bem. É, agora liberou lá em cima. Vamos pra garagem. Ver o que liberou de carro. Ir para a concessionária. Não cracha, joguinho maldito. Deixa eu ligar o cooler do notebook que tá. Não me pergunte o que aconteceu, cara.
Nem eu sei. Eclipse é uma bosta. Virou Monaro. Lotus é boa. Puta que me pariu. Olha isso. Você quer comprar de cara? Ok. Tranquilo, Esteban. Acabou de comprar o Caimã, cara. Vamos levar lá na garagem. Que esse aqui vai ficar tenebroso. Personalização, desempenho. Puta, liberou tudo agora. Potência. Só brincar um pouco. Esse aqui tem que ter aceleração também. Então, aqui. Suspensão normal. Nitro equilibrado também. Deixa eu ver o nitro como é que tá. Agora o grande turbo, né? Velocidades altas, ele derrete o motorzinho. O que temos aqui agora? Vamos brincar, né? Não dá pra esculpir. Da pintura dele, eu acho. Metálica fosca. Interessante. Só botar outras rodas então. Visual. Desculpe. Opa. De fibra, cara. Agora sim. Sim, sim. Eu não sei se eu vou com o Caimã ou com o RX-7. Ainda tô pensando. A RX-7 tá muito bom. Vamos brincar um pouco essas rodas. Pneus gigantes. Aro maior. Parece ter Ferrari agora. Não, isso aqui não. Choque dianteiro. Será que isso dá pra modelar? Não dá. Para choque não dá pra modelar, hein? Deixa eu ver se o traseiro dá. Também não. Capô não dá. Eu vou colocar os para-choque final. Não dá. Vamos ver como que ele fica. Putz.
Aí eu gastei todo o dinheiro. Vou ter que correr mais algumas corridas com o RX-7. Vamos ver como que tá o bicho. Nossa, gastei todo o dinheiro pra comprar esse carro. Lamborghinis. Caramba, esse carro. Não, já zerei. Há muitos anos atrás já zerei ele mais uma vez. Várias vezes. Quanto tá dando? E agora eu tô voltando a... Baixei ele com patch HD. Corvette, cara. Caramba. Não lembrava mais desses... Assim sobre a roda. Se não pega esses aqui não. Tô ligado. Não dá pra jogar de boa, o problema é que eles ficam batendo, tá ligado? Olha, já passei. Só que daí eles são muito fortes na cara. Daí eles ficam na frente. Meu Deus do céu, o que é isso? É tenso. Se não der, eu vou tentar pegar o Porsche lá. Cada apelido, né? Toma lá na cuca. Olha. Errei a virada de curva. Vamos pra garagem ver o que eu tenho de dinheiro e vamos melhorar um pouquinho esse carro. Personalização. Desempenho. Motor. Pra garagem. Ah, tem que só trocar de carro. Pra garagem. O bicho voa, cara. É muito tenso. Caimã. Ah, aí tá o meu erro. Puta, agora eu não lembro como é que vende o carro. Eu comprei o Cayman várias vezes sem querer. Meu, que burrada! Será que tem como vender, cara? Não lembro mais. Controles da carreira. Olha, quantos que eu comprei?
Ah, vender caro. Dois, vender o carro. Tá 128 mil. Descobri meu erro. Vê se tem mais algum repetido. O Caimão, Camaro é X7. Mas que eu tô usando pra drift. Ele é mais. Acho mais consistente pra drift. Pegar aí e personalizar. Tem que deixar ele no potência. Um pouco de aceleração. Não, não, pera aí. Isso aqui na suspensão só pra drift. Opa, pera aí. Tem que ter velocidade também. Aí. Turbo. Altas RPMs. Velocidade. 200 pilas sobrou. Vamos correr com ele no modo fábrica no visual. Depois nós ganhamos dinheirinho aí. Agora tem que guardar dinheiro pra pegar talvez o GT. Não sei se vai conseguir com esse cara. Tá muito pesado. Golar ele. Corvette é muito cabuloso. Destrói com todo mundo, mano. Tomar banho. Desgraça no freio nas curvas, ó. Só um pouco, barbeiro. Aí, Jailson. Tranquilo, velho. Tem que regular esse cara aqui. Vou pegar o RX-7 e vamos subir pra Cidade Vermelha. Pra grande Cidade Alta. Vamos brincar nisso aqui. Depois quero voltar a regular o Porsche pra virar pelo menos. Tá muito. Muito ruim. Yeah. What? Nikki did that. Fine. I'm gonna need a crew that's motivated. Chefão que eu ganhei.
Cara, passou 224, cara. Boa. Provavelmente é o Corvette. Olha o cara. Vamos lá. Marcola, acelera. Deu muito certo. Ó, o problema é isso, eles atrapalham às vezes. A gente é muito rápido, ele lança pela parede. Que curva! Nunca nem vi. Agora chegou a trupe deles. Tá bom. You think you know this town? You have no idea what's in store for you other than it's gonna hurt. Acabou. Os caras estão pegando nosso território, cara. A Viper agora, cara. Olha a potência dessa desgraça. Tem que tomar vantagem do Viper, já que na curva ele é muito, muito duro. Já lixamos demais a lataria, né? Freando ele tá. Deixar o Viper chegar na reta, porque é um saciclo. O que, que temos mais agora? Tem drift lá em cima?
pequeño. Eita por. Ah, é, tem essa aqui. Muito longa pra gente correr. Vamos tentar essa aqui. 8 minutos é meio tenso. Preciso ganhar um pouquinho de dinheiro. Ixi. Puta que pariu. Encher de novo. Acelera, desgraça. Bateu os 300. Aí sim. Cartões recompensa, rei das ruas. Ai, de novo, cara. Puta que eu pariu. Freando minha frente. Corvette é um caso desumano dele. Pecado. Toda curva. Não aguenta nas curvas. Uma segurada, Nick. Ah, ela pede desculpa ainda. Olha isso. Seu bloqueador deles. Muito lascado. Acelera, assassino. Cheio.
Vai dar não, hein? Mais uma vez, tá louco. A X7 não dá com esses caras. Não tem. Ó o Corvette. Só dá os Corvette pulando. São caralho. Onde que tá trabalho? Tá me ver quantos caras, quer ver? O cara de 7 não aguenta. Corvette não é gente mesmo. Última corrida essa aqui, ó. Vou encerrar e depois eu continuo lá pra cima. Amanhã eu continuo a última parte. Vou pegar umas duas, três drifts no final agora. Depois disso aqui. A peça tá caindo demais. Se quando tenta jogar com o notebook, esquenta que é um. Acelera, desgraça.
que o Corvette só libera quando você tá quase virando, né? Mas daí libera junto com o Lamborghini, o Ford GT, o Shelby, que dá pra dar um couro no Corvette, se tu procurar ele bem certinho. Caramba, que demorado assim. Os caras se atravessam. Mais dois cheques. É desse tipo, cara. Pena que não libera antes, né? Não dava pra correr mais com eles. Correr de RX-7 contra eles é tipo tu tentar correr de Gol 1.0 contra Golf Fusion. Quanto a gente ficou de dinheiro? 45 mil. É, vai ser duro. Vai ser complicado. Mas não dá nada. Vou fechar o jogo aqui. E outro dia eu continuo só na cidade, na última que falta. Daí é tranquilo pra virar. Ia fazer uma drift, mas vou ter que parar um pouquinho, porque o PC tá esquentando demais. Demais, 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 demais. Meu Deus, Otto, tu tava aí, Otto. Animal de teta. Dessa vez você vem, cara. No copyrights. Vou achar uma música legal aqui. Deixar embora. Aí, ó, no copyright sounds. Playlists públicas. Aqui, ó. Vamos ver se isso aqui é legal. Ford GT voa pra caramba. É muito forte, cara.
É isso aí, eu vou ir nessa. Outro dia eu continuo lá. Falou aí pra vocês, até mais.